Maria de Lourdes, dou aula de pintura na Sacaria em Santo André. Hoje eu vim dar uma dica para vocês de como pintar um pano de prato com cerejas. Nesse trabalho eu usei várias cores de tinta, usei uma mistura de diluente com aquarela silk, usei os pincéis Pituá, Cabo Amarelo Lixado, Cabo Vermelho, referência 421, e o filete. E lembrando que esse pano de prato aqui, ele já vem com um barrado para pintar e que você encontra na Sacaria. Para começar, vou falar do pano primeiro, que esse pano aqui você encontra na Sacaria e ele já vem com um barrado aqui que é para você pintar nele. E para você pintar a cereja, eu peguei um risco, peguei carbono e passei o risco aqui no pano. E para adiantar, eu já fiz umas coisinhas aqui que eu vou explicar como eu fiz. Com o diluente e um pouquinho do verde grama, eu fiz uma sombrinha aqui com o pincel Pituá. Em alguns lugares eu pus o Caribe, também com diluente, e fiz. Agora eu vou fazer uma folha aqui para vocês entenderem como eu faço. Primeiramente, eu pego um pouco de diluente, dou uma passadinha aqui, porque esse pano, ele é meio grossinho. Então, você passando o diluente misturado com aquarela silk, a tinta vai deslizar bem melhor. Aí, eu venho com o branco, que é onde a folha vai ter mais luz. Aí, eu venho com o verde grama, assim, sempre entrando de fora para dentro, assim. E deste lado, eu também, assim, de fora para dentro. Aí, eu venho variada mais no verde, nas pontas. E faço a mesma coisa. Essa parte de dentro, que tá perto da cereja, ela vai ser mais escura. Então, eu venho com o verde mais forte, pego um pouquinho de diluente, se tiver difícil de misturar, dou uma misturadinha. Aí, com o verde pinheiro, eu faço um risquinho no meio. Eu posso usar o pincel do Cabo Vermelho. Venho com o verde pinheiro, faço as nervurinhas da folha. Aí, eu venho com o branco e vou dar uma clareada nessa folha, que é onde vai receber a luz. Aí, com um pouquinho do branco, assim, só na ponta do pincel, eu vou fazer uma nervurinha no meio da folha também. E puxo uns galinhos. Uma arrumadinha aqui que faltou. Agora eu vou fazer uma cereja. Vou fazer a cereja vermelha. Na cereja vermelha eu usei o púrpura. Na parte que vai ficar mais escura, eu usei o púrpura. Púrpura não, vermelho escarlate, desculpa. Com o branco. Na parte de luz, eu jogo branco, aí eu misturo. Aí, onde é mais escuro, eu pego um pouco do púrpura, vou dar a entradinha aqui do coisa, um pouquinho do verde, do vinho. Aqui nessa parte, essa outra aqui, ela tá por cima dessa que eu tô pintando agora. Então, aqui ele vai fazer uma sombra, né? Então, eu tenho que pôr um pouquinho do vinho. Vou pegar um pincel menor e vou fazer uma luz aqui com o branco. Vou dar uma arrumadinha aqui, que ficou meio tortinho.
E com o sépia, eu vou fazer o talinho aqui, ó. Com uma isquinha do branco. Isso aqui você pode fazer com o filete e pode fazer com esse. Agora eu vou fazer a... Vou fazer essa aqui, que ela é feita com vinho, que ela é mais escura, que ela tá por baixo das duas. Então, onde tá por baixo, sempre vai um escuro, que é onde a de cima tá fazendo a sombra nela. E aqui eu já entro com o vinho e com o branco, que é onde vai ter a luz. E com outro pincel eu vou dar um, fazer uma luz mais forte aqui e aqui. Agora na outra eu vou usar o púrpura com o branco. De branco aqui para dar mais uma clareada. Venho com o branco puro também, vou fazer a voltinha aqui para dar mais luz. Venho com o vinho aqui. Com o filete aí eu posso fazer, vou fazer com o sépia, vou fazer aqui, ó. E um pouquinho do branco aqui. Um pouquinho falhadinho aqui, você preenche onde falhar. E no acabamento, eu peguei o azul caribe. Dei uma manchadinha assim e com o cabo vermelho e o branco eu fiz umas florzinhas. Não esquecendo que esse material você encontra todos na sacaria.